Lá vem o Muriçoca. Chama no 02. Tamo aí. Fez uma revisãozinha lá geral nas cuíca, né? Teve que dar um grauzinho, suspensor. Tava mexendo a parte de ar aí, ó. E olha lá o amarelinho aí da minha mãe, ó. Você tá doido, não tá tão baixinho ainda. A frente tá alta, hein? Então tava fazendo a revisão aí das cuíca, parte de freio, né? Tava com muito vazamento. Eu fui buscar, não teve nenhum conteúdo pra postar esses dias, porque tava fazendo essa parte aí, né? Eu vou estar soltando vídeo pra vocês aí, se Deus quiser aí. Vamos dar início aí na transformação, né? Alongar o chassi dele, arrancar isso, as mangueiras, né? Fazer um suportinho pro step. Vamos botar um direitinho, você tá doido. Arrancação fora do bicho aí pra fazer um barulhinho. Carroceria já tá fazendo, né? Graças a Deus. Assim que tiver algum conteúdo da carroceria, eu vou estar mostrando pra vocês, né? Vai tirar aí, ó, a quinta roda. Vai arrancar. Acho que eu vou tirar esse negócio aqui, ó, que tá meio feião e tem que tirar, acho. Essas plataformas aqui, acho que tem que tirar. Ficar só o suportinho só do filtro de ar. Devagarzinho, né? Fazendo as transformações. A princípio aí vai ser isso. Alongar ele. Eu não sei, tô decidindo ainda, né? Como eu falei no vídeo aí, eu vou fazer um truque, não um bitruque. Até por causa dos gastos, que sobe bastante o valor aí pra fazer um bitruque, né? 27 mil, 35, 30 por aí, né? Pra fazer um quarto eixo, né? Então, eu acho que eu vou tirar. Esse tanque aqui tá mais bonitinho, né? Só dar uma polida, lixar. Salve! Aí eu ia dar uma lixadinha. Tô pensando em deixar só esse por enquanto, né? Como eu vou ter que fazer algumas alterações nesse caminhão, vou tirar aquele tanque maior. Eu vou tirar esse tanque maior aqui e deixar ele guardado. Vou passar pra alguém, não sei. Ele tá, né? A pessoa acho que bateu aqui, aconteceu alguma coisa. Aí deu uma reformada bem feia aqui. Mas se Deus quiser mais pra frente aí, vou colocar um tanquezinho inox. Eu tava pensando em pôr dois, um de cada lado menor, né? Ou vou pôr um do lado de cá só. Por enquanto acho que vou ficar usando aquele menor aí, né? Até porque vai ficar um caminhão bastante pesado. Vai ficar um caminhão bastante pesado aí. Eu vou deixar só um tanque do lado direito, né? E vai ser esse daqui por enquanto. Eu vou ver se eu consigo fazer essa alteração aí pra ele ficar com um tanque só do lado de lá. Olha lá, passou o tubarão ali, a buzinando. Aí eu vou colocar esse tanque do lado de lá, né? Ver se eu consigo fazer essa alteração. Vou arrancar aquele outro, alongar ele, fazer documentação e eu vou estar mostrando tudo pra vocês aí. Depois eu vou mostrar valores, quanto que vai ficar, né? Assim, como que ele já tá no truque, vai ser só alongar e documentação, né? Se ele tivesse no toco, ia ter que ter um gastinho a mais aí. Tô esperando chegar meu adesivo do para-brisa, o da minha mãe lá. Já tá feito dela, mas tá o meu adesivo. Pensa num zoom. Você tá doido. Mas tá lá, meu adesivo lá, né? Logo nós arrumamos uma camerazinha boa. Aí tô esperando chegar o meu. Acho que eu vou colocar um Ronaldo Willi aqui, ó. O sulfilme tá tudo zoado. Ele tá com o sulfilme bem clarinho na frente aí. Vou tirar das lateral. Acho que eu vou tirar essas calhas de chuva, né? Vou tirar aquele adesivo costelencho lá. Tô pensando aqui o que eu vou fazer ainda. Se eu vou colocar o do modelo novo, se eu vou deixar sem. Ah, tem uns detalhinhos aí pra fazer. Mas daí eu vou postando o vídeo aí. Obrigado a todos aí que tá se inscrevendo no canal, tá acompanhando os vídeos aí. Beleza? Obrigado mesmo aí. Devagarzinho vai saindo os vídeos aí. Se tiver dúvida, pode perguntar aí. Vamos tá gravando aí como que vai ficar o caminhão depois de montado aí, se Deus quiser, pra poder começar a trabalhar. Positivo? Voltando a caminhada, deixa o caminhão lá. Cadê o amarelo?
bicicleta ali, fica. Amarelo.